Olá pessoas, eu sou a Mai e você está no Loucamente K-Popper. Hoje eu vou responder a tag meu grupo Teammate, criada por Edson Valdoski. O link do canal dele vai ficar aqui na descrição. Então vamos lá. Como conhecer? Bom, eu conheci o Monsta X assistindo o Ponto K-Pop. Eu tava esperando um anime que eu gostava, que eu gosto de assistir, começar. E enquanto não começava, tava passando o Ponto K-Pop. E quando tava no final do Ponto K-Pop, começou a passar Hero. Aí eu parei tudo que eu tava fazendo só pra assistir Hero, porque eu tinha adorado a música. Qual foi a sua reação ao ver o primeiro MV do seu grupo Ultimate? Bom, eu fiquei sem palavras pra falar a verdade. Eu falei, primeiro eu fiquei sem palavras, depois pensei comigo, nossa, eles são demais. Essa foi a minha reação. Você gostou logo de primeira? Não, eu não gostei. Eu amei de verdade. O que mais te chamou a atenção deles? Bom, acho que, sei lá, eles, tudo, vocais, raps, a dança, a música em si também. Acho que tudo isso acho que foi o que mais me chamou a atenção deles. Listar os bias do grupo. Bom, todos são meus bias. Todos. Não tem como escolher um só. Eu tive a confirmação disso quando eu fui no show do Monsta X. Não tem como. Todos eles são demais. Se tivesse a oportunidade de passar um dia inteiro com eles, o que faria? Sinceramente, eu não sei o que eu faria. Acho que eu ficaria ali parado, só olhando pra cara deles. Não sei mesmo o que eu faria. Qual é a sua música preferida do seu grupo Ultimate? Bom, as que eu mais escuto são Hero, From Zero, Alwyn, Newton. Acho que essas são as que eu mais escuto. Qual é o seu MV preferido? Ah, não tem como escolher um MV preferido. Eu gosto de todos eles. Você tem inspiração em algum dos membros e por quê? Bom, o IM, eu tenho inspiração por ele, porque mesmo ele entrando no quase no final do programa No Mercy, ele batalhou para conseguir o lugar dele, conseguiu permanecer, né, no grupo. O que mais gosta neles? Bom, a união deles é o que eu mais gosto, a união entre eles. Bom, é o que eu mais gosto, é a união entre eles, a interação que eles têm, entre os fãs. É isso que eu mais gosto neles. Bom, essa foi a tag. Espero que tenham gostado. Não esqueça de clicar em gostei, se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos.
E deixe nos comentários perguntas, sugestões, o que vocês quiserem. Então é isso. Até mais. Tchau, tchau.